Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Factor e tal, e hoje é dia de estourar a população, né? Vamos, sei lá, triplicar essa população aqui, vamos estourar de ganhar dinheiro. Hoje o barato vai ser louco, hein? Tô preparado, hein? Tô preparado, mas, né? O que importa é sempre o que vem depois do mas, né? Como já dizia, acho que foi a Cersei que falou isso, né? O que importa é o que vem depois do mas. Antes do mas, nada importou. Vamos lá, vamos fazer algumas modificações aqui. Eu acho que tá entrando pouca moeda. Eu vou fazer umas modificações aqui, ó. Esse cara aqui, ó, ele fica trazendo para cá. Esse aqui tá trazendo madeira. Então, não faz sentido, porque eu consigo produzir madeira aqui, ó. Aqui eu consigo produzir madeira, ó. Então, 3 de altura, puxa para cá. E aqui sai tábuas. Certo? Aí, o que que eu preciso aqui agora? Esse cara aqui, ó, ele tá vindo buscar a roupa aqui e levar para lá. Só que ele tá trazendo também aqui o tecido, né? Então, vou mudar. Ele só vai pegar a roupa agora. Só vai pegar a roupa e entregar aqui. Vamos colocar mais um, que agora vai começar a sobrar trabalhador, tá? Vocês vão entender já já. Deixa eu só ajeitar aqui. Eu vou colocar uma carroça aqui no meio, ó. E essa carroça aqui vai pegar o pano e vai entregar aqui. Certo? Aí, eu já diminuir os processos agora. Esse cara aqui, vamos ver se a gente consegue dar um boost aqui nele, ó. Tudo que tiver de moeda amarela para fazer boost, eu vou fazer, tá? Porque os boosts de moeda amarela são muito barato. Aqui, como é que tá a situação? Já tá em 10 já. Aqui é moeda amarela, então já paga também. Sabe o que eu poderia fazer aqui, ó? Como aqui é o meu laboratório, eu acho que talvez seja interessante eu fazer aqui uma plantação de ervas, pelo menos para iniciar aqui, ó. Onde der para pôr erva, vou colocar, tá? Pelo menos para iniciar a produção da pesquisa da natureza, né? Então, aqui aí eu vou colocar aqui de receita também tirar erva. Cadê a erva? Aqui, ó, ervinha. E aí eu vou trazer essa erva com uma calha daqui para cá, ó. 3 de altura e aqui, ó. E aí aqui eu mudo para erva. Perfeito. Então aqui eu já tenho uma entrega de erva já direto nesse cara aqui. Eu preciso produzir aqui, né, para fazer as produções aqui, na verdade. Ó, aqui é moeda vermelha para impulsionar aqui, já tá embaçado já para mim. Eu preciso fazer aqui, ó, duas coisas: o tomo do conhecimento natural, né, para começar a liberar as pesquisas. E aí eu preciso de erva e livro. E aqui eu preciso de ferro e livro. O ferro, eu acho que é. Caramba, tá saindo pouco peixe daqui, né? Vou colocar mais uns dois barquinhos aqui para ajudar. Aí, vamos aumentar essa produção de peixe cozido aí, que o peixe cozido às vezes sai dobrado, então acho que dá para manter aí, ó. Melhorou. Agora sim. Eu acho que vale a pena eu trazer o ferro direto daqui para lá, viu? Porque para eu fazer todo um sistema aqui de volta aqui, eu não sei se vai valer a pena não. Minhas casas estão todas lá. Vamos ver se eu tenho material para isso. Vira para cá. Um, dois, três de altura. E aí ele vem por aqui. Opa! Negativo. Aí. E aí eu saio com ele daqui, ó. Deixa eu ver o que que eu consigo aprontar com esse cara. Ele vai entrar aqui, ó. Onde ele pode entrar? Na verdade, ele tem que entrar no mínimo aqui, ó. Vamos levantar isso aqui. Poxa, apertando o Ctrl não tá subindo? O que que tá acontecendo? Aí, agora subiu. Ah, ele tá tentando grudar ali, ó. Estranho, até aqui ele vem. Se eu tentar colocar aqui, ele não vem. Tem alguma coisa no meio do caminho que tá me atrapalhando aqui? Tem um templo. Tem um templo no meio do caminho. Tá, então eu vou fazer assim, ó. Vou colocar nessa reta aqui, ó. Eu acho que o problema foi por causa da saída lá, ó. Quer ver? Vamos acertar essa saída aqui, ó. Eu já tenho que sair já daqui na altura que eu quero, ó. Um, dois, três de altura. Aí, ó. Agora sim. Vamos ver se agora vai. Que estranho, não tá indo. Se eu vier pra cá, ele desce automático. Se eu for até aqui, ele fica na altura certa. Ah, tá bom, vai. Porque de qualquer maneira ia ter que subir aqui. Eu acho que eu tenho que tirar uns dois de altura aqui, porque eu tenho que fazer isso aqui agora. Caramba, que estranho. Ele não tá subindo. Ó, eu quero que isso aqui entre aqui, mais ou menos, ó. Olha lá, ele só tá ficando reto. Eu acho que com 5 de altura eu passo aqui, ó. Aqui, ó. Essa altura aqui eu consigo passar. É, aqui agora deu certo segurar o Ctrl. Aí eu venho até aqui. E daqui eu desço. Um, dois. Dois. E aí o terceiro é com 3 de altura. Virado pra cá. É isso, ó. É isso. Agora eu só preciso colocar lá pra tirar o ferro. Tá? Eu preciso que esse ferro chegue aqui. Não tem jeito. E a melhor maneira é com esteira. Nessa distância aqui não dá para fazer com. Aí, beleza, o ferro tá começando a ir para lá, mas talvez aumentar essa produção aqui de pera seja interessante, viu? Vamos dar uma
uma calibrada nesse terreno aqui, ó. Até onde vai isso aqui? Vai mais um bloco aqui de distância, que ele pega essa linha todinha. Vamos crescer aqui. Um, dois. Essa aqui é a distância que ele pega, ó. Pimba. Passou? Não, pegou certinho. Vou aumentar aqui, ó, a quantidade de pereiras. E aqui agora eu vou seguindo, ó, essa reta. Mais um, mais um, mais um. A moeda vermelha, como vai, ó? Acho que até aqui tá bom, né? Ou dá pra ir mais um? Acho que vai mais um ainda. Vai mais um. Vamos ver. Aí, certinho, ó. Pô, o máximo de pereira que eu consegui pôr aqui, ó. Certo? E mais pra cá agora, ó. Um, dois, três. Tá acabando minha moeda vermelha. Não queria gastar muito. Acho que até aqui tá bom. Tá? Porque a pera, ela representa os lingotes de ferro, né? Esse aqui, ó. Então, quanto mais pera eu produzir, mais lingote eu vou ter guardado aqui dentro. Deixa eu dar upgrade logo nisso aqui, que eu quero o máximo possível. Certo, então agora tá chegando lá, vai chegar lá o ferro, ó. E vai chegar. Ó, já começou a chegar ali. Então o que que falta aqui? Falta só o livro. Vou copiar esse cara aqui, passar pra cá. E aqui a gente vai ter a receita de fabricação do pano e livro. Mais livro com pano. A receita nova. Nova entre aspas, né? É uma receita que veio depois. Agora eu só preciso entregar algodão aqui, que aí vai sair livro, não é isso? Não, e papel. Fazer papel aqui, ó. Papel, preciso de água. Vamos fazer um poço aqui. Nice. Puxo o cano. Perfeito. Papel garantido. E agora eu puxo uma esteira daqui, né? Um, dois, três de altura. Essa esteira, ela vai pegar esse caminho aqui, ó. E aqui um agarrador de papel. Certinho, ó. Papel indo. Chegou o ferro. Já tá entrando ali a erva. E agora eu só preciso levar o livro. E pimba, entrega de livro. Perfeito. Então entramos agora. Pera aí, vamos colocar mais gente para trabalhar aqui que tá devagar. Ah, não, faltou algodão aqui, né? Extensão, Marcelo. Tem uma calha aqui, ó. 3 de altura. Eu consigo fazer isso aqui que essa calha fez a curvinha. Pera aí que eu não tô cozinhando. Aí. Faz a curvinha para cá e aqui é algodão. Perfeito, perfeito. Acho que agora começa a fabricar livro. Aê, boa. E agora, essa escola tá mal posicionada, né? Vou movimentar essa escola pra cá agora, certo? Porque aí eu consigo colocar uma carroça aqui. Essa carroça vai pegar, segurar o shift, vai entregar os dois. Vai entregar este. Ai, ficou dois apanhar aqui. Pera aí, remove esse aqui. Aí, ele vai apanhar o livro, entregar na escola. E depois ele vai apanhar este, vai entregar. Aqui. Vamos ver. Vai começar a subir aqui, ó. Minhas dois tipos de pesquisa, ó. Olha lá. O que é que parou? Faltou um chãozinho ali pra ele ficar um pouco mais rápido. O que aconteceu? Ah, tá produzindo muito devagar aqui, ó. Dá um boost aqui. Putz, aqui talvez seja interessante um boost de moeda vermelha, hein? Estranho. Ele não tá entregando os livros de conhecimento industrial. Ah, eu mandei largar aqui, ó. Apagar e apagar. Aí, beleza. Agora então você vai apanhar isso e vai entregar aqui. Aí, agora tá certo. Eu tava mandando ele apanhar os dois. Aí, beleza. Começou a entrar o conhecimento industrial. Nice, ó. Agora eu tenho os dois tipos de conhecimento para continuar as pesquisas. Vamos ver o que que eu tenho já de pesquisa aqui que eu possa fazer. Medicina básica, importantíssima. É ela que vai dar pra gente os bolos. Então já vou fazer agora. Por que vai dar os bolos, Marcelo? Por causa disso aqui, ó. Onde que era? Era aqui, né? Aqui, ó. Ó. Óleo de peixe por. Tarte de bagas, muito forte, muito forte. Eu só preciso colocar aqui a cabana de pesca. Tá bloqueada ainda? Pera aí que eu libero. Falta um pouco de conhecimento ainda. Na verdade, nem precisava da cabana de pesca, né? Eu posso colocar o barquinho aqui entregando, porque o que era importante mesmo para liberar era isso aqui, ó. É a cabana de medicina. Se eu meto a cabana de medicina, tipo, aqui, ó. Coloco aqui dois barquinhos desse jeito e faço isso aqui. Ó, selecionar a receita, óleo de peixe, dá o boost aqui. Ah, não dá para dar boost, que é moeda vermelha. Não, aqui eu vou dar sim. Vou dar o boost aqui. Tome. E aí ele já começa a fabricar o óleo de peixe e eu já faço essa entrega de óleo de peixe direto pelo líquido aqui, ó. E com isso, ó, ó, toma. Toma. Aí. Gente, para quem não entende a força dessa troca aqui, tá? Não é só pela moeda amarela, tá? A moeda amarela vai explodir. Porque cada um é 100 de moeda amarela.
os pontos de experiência que é muito roubado. Tá? O ponto de experiência disso aqui é muito roubado. 200 pontos de experiência por torta de baga é muito forte. As casas, elas chegam no nível 10 muito rápido. Será que eu vou ter material suficiente para chegar até lá? É, 3 de altura? 3 de altura. Onde é que eu chego isso aqui? Vamos ver. Ah, não, peraí. Isso aqui não entrega aqui, não. Isso aqui entrega aqui. Na taberna. Taberna aqui. Copio isso aqui. Imba. Ixi, Maria, arregacei. Agora eu arregacei. Agora vai ser bonito. Certo? Com isso a gente resolve um problemão. Pera aí que não saiu nada aqui. Olha aí, que coisa bonita. Mano, isso aqui é muito forte nessa altura do jogo aqui. Não faz nem sentido. Não faz nem sentido já ter isso aqui nessa altura do jogo. Como é que tá aqui a produção? É, tá lenta, tá lenta. A quantidade. Eu vou fazer mais um então. Aqui, ó. Dois barquinhos. Põe cinco negros pra trabalhar. Dá o boost aqui e manda pra lá o cano. Vacilei, né? Tinha que ter o terreno aqui, pelo menos. Mas aqui eu vou mudar dessa vez. Não vou fazer assim, não. Eu vou subir o terreno. Subir o terreno aqui, ó. Deixa eu até passar pra cá a ferramenta de subir terreno, que eu não vou ficar me matando, não. É aqui, né? Aqui, ó. Aí ele não deixa subir aqui, não. Ah, eu coloquei nivelar terreno. Aí aqui, ó. Elevar terreno. Essa aqui, ó. No meio aqui, ó. Essa distância, ó. Olha o preço. O preço para subir um de terreno. Aí, ó, aqui, ó. Beleza. Nice. Vocês pegam aqui, entrega aqui. Você. Capacidade máxima. Capacidade máxima. E agora. Receita, né? Faltou. Óleo de peixe muito forte, tá? O óleo de peixe é muito forte. Pega aqui e manda para cá. Perfeito. Agora sim. Acho que agora ficou boa a produção aí de tarte de bar. Ó, já aumentou aqui a população, ó. Pimba. Mais 6 casas. E eu já vou colocar agora, tá? Agora é exponencial, tá? Eu vou colocando e vai aumentando, eu vou colocando e vai aumentando. Eu vou pôr aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Aí dá pra pôr a outra com um de espaço aqui, né? 6. Tá, já tá contando porque isso aqui conta como rua, tá? Eu nem preciso fazer a rua aqui, ó. Tá vendo? Todas as casas estão recebendo ali, ó. Olha lá, tá vendo? Porque conta como rua isso aqui. E aí essas 6 casas que eu coloquei. Elas já estão recebendo já o tarte de baga também, ó. Elas já estão recebendo. Então a minha felicidade vai aumentar. Talvez eu já consiga fazer a próxima pesquisa, tá? Enquanto aqui vai rolando, olha lá, a pancada que tá chegando aqui de uma vez, ó. Enquanto isso aqui vai rolando, eu preciso do pasto, né? Ó, tá vendo? Que nem aqui, ó. Já faltou pesquisa, ó. Já faltou aqui, ó. Eu preciso melhorar essas plantações. Então vamos lá onde eu tô produzindo alimentação animal, que é aqui. E vamos fazer um pasto. O pasto, ele precisa ser colocado inteiro em cima da terra, tá? Eu falei que não precisava de terra o pasto, mas acho que eu falei besteira. Acho que o pasto, ele tem que ser colocado inteiro em cima de terra. Vamos ver, ó. Vou levar um terreno aqui, ó. Mais ou menos aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Porra, não vai deixar? Putz, pegou embaixo dessa rua aqui, ó. Ah, mandei mauzão aqui nessa subida de terreno, hein? Era aqui, ó. Era aqui. Aqui, ó. Quer ver? Vamos ver. Vamos tentar colocar o pasto aqui. Não dá, ó. Só pode ser colocado em terra, ó. Não tem jeito. E aqui vai todas as minhas moedas vermelhas agora, quer ver? Pimba. Vixe, Maria, sobrou 200. Mas já cabe um pasto aqui. Uma impressão minha ou tá acabando minhas pedras? Pedra bruta. Deixa eu colocar alguém pra ir colhendo pedra aqui, ó. Fazer uma ruazinha pra ele. Aí, pronto. Não vai. Pedra é importante, tá? Principalmente no começo aqui. A pedra bruta tem que manter ela. O pasto, ele consome muito, muita alimentação animal. Na verdade, é a única construção que consome alimentação animal, né? Vou aqui, ó. E aí eu vou usar duas carroças. Vocês não vão ficar tentando um tirar do outro, não, né? E aí vamos colocar a gente no pasto já. 5 pessoas. O máximo de impulso de moeda amarela. Sempre no pasto. E melhorar o pasto aqui o máximo que der. É, só deu até aqui por enquanto. E aqui, vamos lá selecionar as receitas. Por enquanto, leite. Né? Porque o mais importante para mim aqui, na verdade, nesse momento, é a produção do fertilizante. O fertilizante aqui para mim é o mais importante. Mas como eu já tenho leite, tecla G, pimba, já puxo o leite, ó. Cadê o caminho do leite? Já encaixo o leite lá no mercado uma vez, ó. Nem pensa duas vezes. Já faz essa entrega aí, que esse leite vai me garantir a próxima evolução de população, que vai me dar mais casas.
E aqui agora eu preciso de um armazém para começar a estocar esse fertilizante. Só dois blocos assim eu preciso, ó, que aí eu copio aqui o armazém, ó, e eu consigo colocar ele aqui direto. O resto ele constrói automático embaixo. Ai, caramba, era um bloco mais. Tira. É aqui, ó. Tá? Porque da mesma maneira que ele tá consumindo ali, ele tá produzindo, né? Então, uma carrocinha aqui. Olha que coisa linda. Venha. Tome. Aí, ó. Agora eu posso começar a colocar terrenos de cultivo. E também aqui a parte do plantio das árvores, ó, que vai potencializar a minha produção de pera, ó, que tá bem zoada. Tá vendo? Por mais pera que eu coloque aqui, ó, não dá conta, ó. Tá vendo? As peras não conseguem dar conta porque elas estão selvagens. Então, a partir do momento que eu começar a colocar isso aqui embaixo das peras, ó, o plantador de árvores já começa a dar um boost. Vou começar com essas aqui que foram as primeiras, ó. Aí, acabou. Então, agora, essa pereira aqui, ó, ela tá. Peraí, deixa eu tirar isso aqui da frente, tá me atrapalhando. Não, é aqui mesmo. Ó, ela tem mais 100%, ó. Ela tem mais 100%. Fora a afinidade que vai aumentando, né? Fora a afinidade. Mas agora ela tem mais 100% de produção porque ela tá com o plantador. Já essa aqui ao lado, ó. Ela não tem o 100% do plantador. Então ela dá uma merrequinha só quando ela nasce. Então vou só esperar ir acumulando o fertilizante aqui, ó. Vou até dar um upgrade nesse bagulho de fertilizante que eu quero o máximo possível. E mais uma aumento de população. Mais 8 casas. Olha aí, falei pra vocês. Que a gente ia dar um boom nesse episódio aqui. Já tá rolando. Tome. Uma, duas, três, quatro. Vou fazer do outro lado aqui também. Dá pra colocar junto? Pior que dá, hein? Aí eu teria que colocar a rua por fora, ó. Dois, três, quatro. Essas casas aqui, elas não vão alcançar, ó. Essas duas aqui, ó. Por quê? Porque não tem nada que leve a rua até. Essas três, na verdade, né? Ó, mas eu consigo resolver isso aqui facinho só fazendo isso aqui, ó. Coloco aqui. Ó lá, nessa aqui já chegou. Agora eu coloco aqui, ó. Ó. Ó lá. Porque isso aqui conta como uma rua. E aí todas as casas começam a receber. E vai aumentando minha felicidade, ó. Já 278. 300 de 300. E as tortas de baga continuam chegando. Como é que tá a situação aqui da entrega de material? Como é que tá a produção disso aqui? Tá faltando peixe, hein? Tá faltando peixe. Vou fazer o seguinte. Barraca de pesca. Ok, liberei. Vamos ver se vai dar certo isso aqui. Ela tem que pegar toda essa área aqui, ó. Mas aí vai ficar longe pra caramba pra fazer essa entrega, né? Pô, se eu colocasse ela aqui, seria perfeito, ó. Eles estão pegando de um em um peixe, ó. Olha lá. Eles estão pegando de um em um. É isso que tá me atrasando aqui. O que será que eles estão pegando agora de um em um? Entendi. Selecionar tudo aqui. Deleta. Vamos meter uma barraca de pesca aqui, ó. Aqui assim. E aí ela, impulso, certo? E agora, dou um impulso de moeda vermelha. Putz, isso aqui não vai dar agora, hein, mano? Vamos ver. Vamos colocar só pra ver o que acontece. Assim. E aí um terreno para cada um. Opa! Tapeado. Putz. Aqui, e aí uma entrega para cada, ó. Ou seja, eu diminuí quatro barcos e coloquei duas carroças. Porém, né, meti cinco pessoas aqui dentro, né? Então, no final das contas, eu aumentei o consumo de população. Mas não tem problema, ó. Eu já tô com o dobro da população do que eu consigo gastar, ó. Aí acho que assim melhorou agora, ó. Ficou bem mais rápido agora. Tudo bem que esse cara aqui, ele não tá dando conta de puxar peixe pros dois. Mas vai gargalar. Tá, vai gargalar porque a torta de bagas, ela tem 120 segundos de cooldown. Falando isso, olha o tanto de moeda amarela que eu já tô. É pra dar boost em tudo que tiver moeda amarela. Não tem nem o que discutir. Vamos lá, vamos para as pesquisas industriais agora. Talvez eu já. Gastei a minha moeda vermelha. Dá pra liberar isso aqui, ó. Pra eu dar um boost agora na minha produção de moeda vermelha, a pegada é aqui, né? Esse cara aqui. Ah, tá. É que tá faltando algodão, ó. Tá faltando algodão. Vou meter uns terrenão de cultivo aqui, ó. Já pra dar esse boost aqui, ó. Aqui, aqui e aqui. Aí, beleza. E aí, fora isso, fora os terrenos de cultivo, eu preciso de água, né? Pra chegar a água aqui. Normalmente, um poço só dá conta de uma fazenda. Geralmente. Deixa eu tentar puxar só um de altura aqui, ó. Não dá porque tem coisa construída, né? Aí, deu. Vou meter um poço aqui. Pimba, pimba e pimba. Aí vai começar a ficar escuro. Olha lá, onde tá as plantações, ó, começa a ficar escuro, ó, que é sinal que tem água. Olha lá. Então, um poço só, geralmente, ele dá conta de uma fazenda inteira. E aí, eu ainda posso fazer ainda mais uma entrega aqui, que é a entrega do fertilizante.
Só que o fertilizante está muito longe, né? Aí complicou agora. Eu poderia fazer outro pasto aqui para produção de fertilizantes. Mas eu acho que por enquanto só o terreno de cultivo já dá conta. Um, dois, três. Aqui, aqui. Acabou meu terreno. Ó, gargalou a torta de baga, falei? Aí agora minha moeda vermelha talvez dê uma estabilizada, mas de qualquer forma, eu preciso continuar essa produção aqui, ó. Olha, ó, como eu falei, ó, ia gargalar a produção da torta de baga, ó. Já tem 50 armazenada aqui dentro, ó. Os trabalhadores aqui, ó, já tá travada aqui também praticamente a produção, ó. E o que que acontece? Toda vez que para essa produção, né, toda vez que chega em 50 aqui de novo, a torta de baga, trava tudo aqui. E vai parando de gastar moeda, tá vendo? Tá começando a acumular peixe aqui, ó. Antes não acumulava, ó. Já já vai bater 40 aqui, ó. Porque eles param de consumir, ó lá. Bateu 40 e aí para de consumir e minha moeda vermelha volta a subir, ó. Olha lá, 440. Vai agora porque gargalou aqui a produção das tortas. Perfeito. Perfeito. Acho que o objetivo desse episódio aqui foi concluído. Dobrei minha população, estourei minha produção de moeda amarela, né? Agora eu posso comprar terreno igual um maluco, né? Só que essa quantidade aqui eu posso comprar 100 terrenos, né? Com 50k de moeda, é isso mesmo. 100 terrenos eu posso comprar. Então são mais 100 postos de troca que eu tenho garantido aqui. Fora que durante o processo de compra ainda vai sobrando. Mas tá de ótimo tamanho. Acho que deu bom. Conseguimos ali produzir ali o suficiente. Olha, posso fazer a pesquisa da maquinaria. Aqui, ó. Maquinaria, pimba, nice. Liberation. Aí libera para mim a loja de máquinas, que é onde eu produzo todo aquele equipamento. Baseado no ferro, né? Que eu vou dar uma trabalhada nele aqui e talvez aqui eu monte a minha segunda cidade, a cidade industrial, né? Porque agora eu já posso fazer essa pesquisa aqui também, ó. Já vou até fazer agora para no próximo episódio a gente já ter o que fazer, ó. Educação cívica, ó. Já podia ter feito, mas não fazia sentido, né? Ela me dá direito a mais duas casas e uma base, talvez eu possa fazer a próxima de novo aqui, ó. Já me dá mais uma base e mais quatro casas, ó. Perfeito. E aí vou liberar já a caravana também, que eu vou começar a produzir rodas de ferro, né? Então vou trocar todos esses caminhãozinhos que eu tenho, que carrega quatro itens, eles vão poder passar a carregar 16, né? Porque ela é quatro vezes mais potente do que a carroça. E vamos pôr só as casas aqui para funcionar. Deixa eu só aumentar aqui. Na verdade, eu acho que eu tô sendo um pouco burro aqui, quer ver? Vou aumentar aqui, ó. E aí eu tenho direito a 2, 4, 5 casas. Tá, pera aí, vamos dar um. Selecionar essa parte aqui, ó. Daqui até aqui. Ah, não vai dar porque tem chão, né? Quer ver? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 de altura. Ou vai? Perfeito, aí, ó. Já constrói tudo uma vez e sobrou uma casa. Posso pôr aqui, ó. É que essa casa aqui tá errada, né? Essa casa aqui tá. Vou dar um lugar para ela aqui, peraí. Essa casa aqui, vamos movimentar ela daqui para cá. E aí eu travo a economia dessas daqui, se eu fizer isso. Aí eu sou obrigado a colocar mais alguns blocos aqui. Certo, certo, certo. Qual é que é a distância que tá aqui da base? Essa casa aqui tá pegando? Tá pegando. Posso aumentar um pouco mais para cá. Aqui, ó. Essa posição aqui. Aqui. E aqui vai mais uma casa nessa distância. Que aí ela tem acesso a tudo. Beleza, 36 casas, 296 de população, quase subindo para a população nível 7, nível 8, na verdade, né? Acho que vai subir, hein? Talvez seja só o leite que não tá dando conta. Vamos ver o leite como é que tá chegando. O leite tá chegando um pouco de. Mas eu tô na produção máxima do pasto, né? Desse pasto aqui, pelo menos. Ah, faltando água, Marcelo. Pô, aí você garoteou agora. Pera aí, vamos providenciar uma. Por que tá produzindo devagar o leite? Tem uns poços aqui, mano. Será que eu tenho moeda suficiente para colocar pelo menos uns dois poços? Ó, uma, e aí eu vou alisar para cá. Aí, dois poços aqui. O que uma coisa que caracteriza muito bem esse jogo aqui, tá? É a questão das construções provisórias. Vira e mexe, você tá fazendo construção provisória, porque depois você vai tirar lá o leite saindo agora. Agora sim, ó. E isso vai potencializar também a minha produção de fertilizante, né? Que tava muito lento. Aí, subiu a população, ó. Não deu clique. Aí, cliquei. Mais 10 casas. Nossa senhora. Já vou colocar aqui, ó. Assim não, pô. Aqui. Dá pra pôr aqui? Tá, eu preciso colocar pelo menos mais duas. Mais uma, quer dizer. Vou pôr aqui, ó. Só pra ir recebendo o material. E essa daqui, tá vendo? Elas não vão receber
Tem que fazer pelo menos o caminhozinho aqui, ó. Pronto, perfeito. Chegamos a 362 de população. Como eu falei, a torta de baga é muito forte. As casas já estão no nível 8, tá? E provavelmente no próximo episódio elas já vão estar beirando o nível 10 já, que é o máximo das casas. Beleza? Pra mim tá ótimo. Boom, né? Episódio do boom aí populacional. Então agora tem muita população pra poder fazer as fazendas mais separadas. Mas o que eu preciso muito aqui agora? Eu preciso de uma boa produção de moeda vermelha. E é isso que a gente vai focar no próximo episódio agora que eu já tenho a maquinaria. A gente se vê lá. Valeu. Falou.